aumentou aí? Aumentou? Faz o seguinte, o canal do... O terceiro canal, diminui um pouquinho o volume, por favor. Toca aí.
começar a tocar as músicas tudo em fortíssimo, pô. O vento realmente te mandou um pouco. Você tá mal. Fica à vontade. É, né? Tem medo. Vamos lá mesmo? As nossas não falam.
Senhor do Céu pra mim sempre foi aqui na cabeça. Tararararara, mas não. Pai, então tá fácil. Barulho. Nunca. Thank you.
as gravações são mais recentes. Tem que ver os original, pô. Vamos agora, vai. Alô, Bárbara? Cadê a cerveja, Bárbara? Oi, Babi. Alô? Babi, por favor, compareça ao palco. Babi tá nem aí. Você faz aquela introdução que a gente fazia ainda? Ah, isso é no final, isso é no meio. Não, a gente fazia antes, lembra? Thank you.
Lucas. Quanto tempo não lhe vejo, hein, bicho? E aí, tá bem? Tudo bom, velho. Tudo massa, tranquilo, graças a Deus. E aí, Chorinho? É, Chorinho, né? Fiquei sabendo ontem desse projeto, velho. Como assim? Já tá rolando um tempinho, né? Pô, já tem um tempo. Mais ou menos isso, praia tem mais ou menos um ano. Fiquei sabendo o outro, amigo nosso que frequenta, comentou e tal. Tomou pra engraçar de criança, enfim, assim. Sair daqui, porque daqui a pouco, sair daqui eu vou contar, gente. Aí tem que estar apresentável, pelo menos. Vai! Até mais, vai. Thank you.
Muito obrigado também. O cara que segura pros outros dá uma mijada fora. Te contratar pra tirar as minhas fotos. Alguém perdeu uma carteira preta? Alô, alô, alguém perdeu uma carteira?
Caio Fabrício. Atenção, Caio Fabrício, achamos a sua carteira. Cadê a foto pra você? Alô, Caio Fabrício. Caio Fabrício, tá por aí? Aquele gordinho ali. Você foi sorteado, ganhou uma carteira. Oi, oi. Oi, oi. Gente, boa tarde. A gente tá fazendo um chorinho aqui. Somos apenas uns amigos que estão fazendo choro, que tocam choro. De grupos diferentes, mas que são amigos. E aí, pelo convite da Bruna ao Lucas, que é o flautista. Já deixo já o nosso agradecimento pelo convite, pelo espaço, pelo movimento, que é muito bonito. E já queria também agradecer porque a gente está terminando aqui nosso númerozinho de choro. Espero que vocês tenham gostado. Antes do Tiné fazer a última derradeira, eu gostaria de fazer uma cantada para vocês, porque geralmente o choro... Como música brasileira, foi a primeira música realmente brasileira. E desde então, desde ela, nasceu o samba, nasceu o baião, nasceu tudo que veio depois. Então eu gostaria de fazer uma cantada para vocês aqui com meu amigo Gustavo no pandeiro. Eu acho que alguns de vocês conhecem a música, um clássico aí do samba. Antes do Tiné fazer essa derradeira. E é isso. Se jurar que me tem amor, eu posso me regenerar. Mas se é para fingir mulher da orgia, assim não vou deixar você. Se você jurar que me tem amor, eu posso me regenerar. Mas se é para fingir mulher da orgia, assim não vou deixar. Muito tenho sofrido com minha lealdade. Agora estou sabido, não dou mais pra caridade. A minha vida é boa, não tenho que pensar. Arriscar ou perder, ou dessa vez então ganhar você. Se você jurar que me tem amor, posso me regenerar. Mas se é para fingir mulher da orgia, assim não vou deixar. A mulher é um jogo difícil de acertar, e o homem como um bobo não se cansa de jogar. E o que eu posso fazer é, se você jurar, arriscar ou perder, ou dessa vez então ganhar você. Jurar que me tem amor, eu posso me regenerar. Mas se é para fingir mulher da orgia, assim não vou deixar. Da orgia, assim não vou deixar. Da orgia, assim não vou deixar. Foi Ismael Silva, se você jurar.
Vem, Lucas. Eu tenho que chamar a Bárbara pra ela poder colocar. Ou você vai querer cantar mais um aí? Tu tem mais alguma na fita aí? Assim? Tu tem mais alguma? Você quer cantar alguma? E agora eu fico florindo. Não, você tem mais um show? Não, da gente que a gente viu não. Mas vamos, canta um aí e a gente fica florindo aqui. Um samba bem conhecido. Algum. Tá bom. Vai, sai pra lá. 3:11. Sai pra lá, pô. Você só dança com ele, diz que é sem compromisso. É bom acabar com isso. Não sou nenhum pai João. Quem trouxe você fui eu. Não faça papel de louca pra não haver bate-boca dentro do salão. Você só dança com ele, diz que é sem compromisso.
samba, eu lhe tiro pra dançar. Você me diz não, eu agora tenho par. E sai dançando com ele, alegre e feliz, quando para o samba, bate palma e pede bis. E sai dançando com ele, alegre e feliz, quando para o samba, bate palma e pede bis. Você só dança com ele, diz que é sem compromisso. Bate boca dentro do salão. Quando toca um samba, eu lhe tiro pra dançar. Você me diz não, eu agora tenho par. E sai dançando com ele, alegre e feliz, quando para o samba, bate palma e pede bis. E sai dançando com ele, a dor. Oh.
hoje pra você eu sou um espinho. Espinho não machuca flor. Eu só errei quando juntei minha alma sua. O sol não pode viver perto da lua. Tire o seu sorriso do caminho, que eu quero passar com a minha dor. Hoje pra você eu sou espinho. Quando eu morrer, eu quero chorar. Quero uma fita amarela gravada com o nome dela. Quando eu morrer, não quero chorar. Quero uma fita amarela gravada com o nome dela. Uma fita amarela gravada com o nome dela. Quero uma fita amarela gravada com o nome dela. Boa! Bom domingo, galera! Cara, cara negra. Quanta outra, miséria. Nada. Fica peixe, toda mulher por aí, já dizia o rei. Sampa, lelé, fui pro
Organização Museu Murilo Lagreca, produção Museu Murilo Lagreca e o projeto Eu Quero Nadar no Capibaribe, você e Márcio Ellis. Muito bem, minha gente, tá apenas começando, como vocês viram, né? Quer dizer, tá no meio já, né? A gente tá nas, são 15h25 nesse exato momento, mas a gente quer dizer que daqui a pouco tem um momento muito especial que vai acontecer aqui na praia, que é o seguinte. Seu Mita, que é um barqueiro que tem uma história bem longa aqui no Capibaribe, ele vai estar proporcionando passeios de barco para você que nunca teve a oportunidade de, enfim, ver a cidade do Recife do ponto de vista do rio. Seu Mita é um cara que conhece tudo e vai poder proporcionar isso para você. Ele está chegando por aqui, a gente vai levar um papo com ele. Inclusive tem um pessoal que vai estar circulando por aí oferecendo esse passeio de barco especialmente para você. Márcio, Bruna, enfim, pessoal da produção da praia, né? Mas enquanto o Samita tá chegando por aqui, a gente quer agradecer inclusive a participação do Chorinho do Lagreca, né? Com Lucas Tiné na flauta transversal, Gustavo Vilar na percussão, no pandeiro, e Bruno Nascimento no violão sete cordas. Muito obrigada, pessoal, pela participação aí, por terem abrilhantado essa praia com muita música. Valeu demais. As portas estão sempre abertas, viu? E claro, a gente quer agradecer a presença de todo mundo que veio pra praia, que tá fazendo esse jardim do museu mais colorido, mais bonito. Que coisa linda, que coisa boa. Bom, a Praia do Lagreca é uma produção do Museu Murilo Lagreca e do projeto Eu Quero Nadar no Capibaribe e Você, e conta com a produção de Bruna Pedrosa, Márcio Erlich, Julian Inaischen e Tila Chitunda, e tem também o apoio da TV Universitária e da TV Pernambuco. Muito bem, seu Mita chegou por aí, foi? Eita, caba bom! Bom, seu Mita, eu vou fazer o seguinte, eu vou aí pra fora pra gente levar um papo, né, que é mais legal, só conhecer o senhor. Enquanto isso, eu vou soltar uma música aqui, que é o tempo de eu chegar aí, viu? Já passeio de barco no Capibaribe com seu Mita! Azul do céu que brilha, minha bandeira tá comigo. Hoje, seu pai não tem trabalho, sua mãe não tem horário. O tempo é o menino. Então, vamos passear, madeiro andar, por entre o arvoredo. Vamos buscar equilíbrio ao pé da lá. Sabe por que no mar tem tanta espuma? Josué, cadê Joaquim? Dia de furada, Roma.
gaguejou aqui. Dia de floral da copa. Veja como o sol está quente, o azul do céu que lindo. É uma manhã de domingo. Hoje seu pai não tem trabalho, sua mãe não tem horário. O tempo é menino. E ele diz que almejar é beijar na boca. Que veio é nome de uma empresa. Contemporâneo é alguém sem coração. Incidência é um incêndio bem pequeno. Diz que nunca será rei, pois vítima sempre será. Josué convidou Mateus. Dia de furada no mar. Josué convidou Mateus. Dia de furada no mar. Josué convidou Tomás. Muito bem, seu Mita, rapaz, aqui na Praia do Agreca. Muito boa tarde, seu Mita, tudo bom? Boa tarde, tudo bem. Bom, vou só pedir para alguém que puder, isso, afastar as caixas aí, porque senão a gente vai ficar na microfonia só. Seu Mita, o senhor é barqueiro no Capibaribe, faz ali a travessia Torre Jaqueira, entre outros pontos, né? Fale aí da sua história com o rio. A minha vida no rio é uma vida muito importante, inclusive eu não sei nem o que falar. É tanta coisa que eu não. Para começar, eu não sei como não conversa. Que esse rio é a minha vida. Mas me diga aí, qual foi a primeira vez que o senhor começou a navegar no rio Capibaribe? Ah, eu não tenho nem ideia, porque eu bem dizer, eu nasci dentro do barco. Porque isso aí foi do meu avô passou para o meu pai para mim, já passei para o meu filho. A quarta geração. Meu pai ia almoçar, quem rendia meu pai, o almoço do meu pai era minha mãe. Eu bem dizer, nasci dentro do barco. Basicamente o senhor nasceu dentro do Capibaribe. Dentro do Capibaribe. E o Capibaribe é minha vida. Coisa boa. E seu Mito, eu imagino que o senhor viu o rio em várias fases, né? O rio quando o pessoal ainda nadava, quando o pessoal ainda navegava pelo rio. E agora são poucas as pessoas que estão lá pescando, navegando. Conte aí sua história com o rio. Realmente a minha vida foi no rio. Inclusive eu tomei muito banho nesse rio. Eu pegava camarão, pegava siri de mão. Eu nadei muito nesse rio. Inclusive engoli até água. Não dessa água, da outra água. Que essa daí eu não boto nem o pé. A poluição aí é grande. É grande mesmo a poluição. E o projeto que tem de dizerem que vão limpar o rio. Queria eu alcançar, mas eu acho que eu vou morrer e não vou alcançar. Porque projetos são muitos. Então imagino que o senhor já viu o rio com capivara, né, aparecendo nas margens, com ainda peixe ali. Ainda tem, né, seu amigo? Conte aí dessa resistência dos animais que estão ali no Capibaribe. Antes passava até boto por aqui. Hoje em dia não passa mais, 20 anos atrás. Agora ainda passa capivara, ainda tem um bocado de capivara por aí. Que de vez em quando eu passo por aí, vou direto pro Capibar. É um restaurante que tem lá em Apicuco.
Eu faço tipo de passeio para a cidade, Marco Zero, Pina. Aí vários, quase todo dia eu saio para dar passeio. E seu Mita, com esse projeto aí da navegabilidade do rio, o senhor acha que isso é uma coisa que dá certo? O rio realmente é uma via de... Porque o trânsito hoje em Recife está insuportável. O rio é um caminho para abrir esse trânsito, para abrir essa via? Realmente é um caminho muito importante e eu tinha esse pensamento muito grande. Faz tempo que eu tenho esse pensamento. Queria eu ter dinheiro para construir uma embarcação para trafegar para a cidade. Mas esse projeto é sobre a prefeitura. Aí o Deus queira que eles tomem quer dizer, bote para funcionar. Para funcionar o projeto. É, para funcionar o projeto. Porque o rio é um caminho, né? O rio é um caminho. Inclusive é um plano que já era para ter feito há muito tempo. E vamos ver se agora vai dar certo. Maravilha, senhor Mita. Mas eu quero falar agora também de hoje à tarde, né? O senhor trouxe seu barco ali, tá do outro lado, né? Esse seu barco tem quantos anos que está com o senhor? Não, esse barco faz 2 meses que eu comprei ele. É um novo. E é barco, eu tenho um barco mais de até do tempo do meu avô. Mas os barcos tudo são o mesmo modelo. Agora esse que eu tô com ele aí é novo. Tem 2 meses. Tá zeradinho para o pessoal. Zeradinho, zeradinho. Vocês vão inaugurar ele. Porque no final das contas, o que é importante é o marinheiro, né? O capitão do barco, né? O barco pode ser velho, pode ser novo, mas o importante é o marinheiro. E o senhor tem quanto tempo de navegação no Capibaribe? Navegação, eu tô com idade de 63 anos, né? Não parece, mas tenho. Aí isso aí, eu vou lhe dizer com toda certeza, há mais de 50 anos eu remo barco. 50 anos conhecendo aí o... Porque com 13 anos eu já remava uma rebateirinha que meu pai tinha, uns barcos de passeio. Aí há mais de 50 anos eu remo o bar. Coisa boa, então não tem perigo. Vamos fazer a propaganda, ó, pessoal. Uma das coisas que estão acontecendo hoje aqui na praia é exatamente proporcionar a você que não viu ainda o Recife do ponto de vista do rio, que é maravilhoso. Diga aí, seu Mitano, é bonito? Ah, é lindo. Bonito demais. É lindo, que inclusive depois que eu comprei esse motor, comprei essa lancha, eu só quero estar dentro do rio. Quando eu saio de casa, minha mulher diz assim, vai pra onde? Vai pra Maré de novo? Eu digo, vou. Aí eu vou só passear, vou até Dois Irmãos, volto. Vou pra cidade, vou pra praia.